Foi possível, né, sábado passado, ser o lançamento oficial do curso da Poderosa, que tá aqui, né? Hoje eu resolvi colocar ela nesse ângulo aqui, que é justamente para ela é ela que é importante nesse curso, não é a Amanda, né? Ela é a estrela, né? É a BP3600 da Brother. Gente, hoje é o vídeo oficial, tá, do lançamento. O curso, ele já está lá na plataforma, tá? E eu falar do curso, eu sou suspeita. Gente, olha, tem alguns áudios que eu não vou colocar aqui, né? Porque até porque eu não pedi permissão para 3 alunos que tem lá dentro do curso já. É, mas eles estão, assim, extasiados, né? Com o conteúdo do curso, né? Eu tenho várias peças para mostrar para vocês, mas não é tudo, gente, porque um pouco tem que deixar para surpresa, né? Bom, falar do curso da 3600 é um curso que... O porquê que eu fiquei sumida no YouTube antes de eu falar isso aqui? Porque, assim, gente, eu gravei um curso intenso com 10 barrados exclusivos VIP para a plataforma. Então, eu já fiquei um tempo fora. Aí as pessoas começaram a me pedir muito, ai Amanda, por favor, faz o curso da 3600, é um curso que eu quero muito, porque eu pretendo comprar máquina, ou eu comprei a máquina e não sei mexer com ela, ou eu estou querendo sair da 2150 e comprar, né, a 3600, porque essa máquina aqui, gente, ela é o que tem de top no Brasil hoje, tá, voltado para ateliês. Porque hoje nós temos no mercado a PR1050X e a PR1055, né? Elas são máquinas multi-agulha da Brother, né? Elas são máquinas que têm 10 agulhas. Mas só que elas já são mais voltadas para quem quer ter uma micro pequena empresa, para quem vai começar no ramo agora, né? Eu já tive, né? Muitos anos atrás já falei isso, eu já tive a PR650 na época e a PR1000. E era uma loucura a minha vida, gente. Ai, olha, muito estresse. Aí eu voltei mais pra minha essência mesmo, né? E aí eu comprei essa máquina aqui, depois eu mostro ela um pouquinho pra vocês. Mas assim, meus amores, olha, você quer comprar 3600? Eu assino embaixo, gente. É uma máquina excelente. É uma máquina poderosa. Só que assim, gente, todo o conteúdo que tá lá no curso da Hotmart, foram 2 meses, gente, para mim passar todo o conteúdo, para mim fazer vários projetos, alguns eu vou mostrar para vocês, tá? São aulas no passo a passo, então se você comprou essa máquina, você aqui do Brasil, ou de repente você mora nos Estados Unidos, em Portugal, na Europa, na Espanha, você pode facilmente comprar esse curso na plataforma. Você vai pagar ele em 12 vezes. É um preço excelente. Todos estão gostando do valor, né? Os que falaram, estavam perguntando para mim, né, durante o decorrer da semana, sobre o curso, né? E aí eu falei, olha, gente, o valor é esse. Nossa, só isso, Amanda? E sim. O valor é um valor excelente. Você vai ter acesso por 1 ano e meio, gente, tá? Então você vai ter 1 ano e meio para você estudar, para você fazer anotações, para você fazer print das telas, né? Enfim, vamos lá. Agora eu vou falar um pouquinho do conteúdo. Depois eu volto a falar um pouco mais da máquina, enfim. Introdução. A introdução na 3600 é bem no passo a passo, todas as teclas, todos os recursos, são 3 vídeos só essa aula, gente. Tá? Tudo que vocês querem saber, ou para que funciona, quando, como e aonde, é bem no passo a passo.
Depois, a gente passa já para o aplicativo do My Design Snap, né? Juntamente com o meu centro de desenhos. E são três vídeos também, gente, bem no passo a passo, né? Porque essa máquina é no mercado hoje, ela encanta muitas pessoas pelo simples fato dela transformar uma imagem bordada, né? Isso aí é uma realidade, mas não é só isso, tá? 3600 não é uma simples bordadeira. Ela não é uma simples bordadeira, ela é a bordadeira. Ela é uma máquina que tem muitos recursos, gente, coisas que as pessoas nem imaginam, né? É, eu vejo que tem pessoas lá dentro que estão assim, nossa, eu não imaginava que essa máquina fazia isso, Amanda. Sim. A máquina é top de linha, gente, tá? Então, assim, ó, meu centro de desenho, juntamente com o aplicativo My Design Snap, são três vídeos, bem detalhado, é como se usa todos os recursos de posicionamento com o Snowman. É um adesivo que vem, né? Que tem muitas pessoas que não sabem, enfim, como você usar esse recurso, que a máquina vai direto lá em cima, de repente vai passar um videozinho aqui, né? Depois, porque vai passar um vídeo bem bacana com todas as peças. Não pula o vídeo é informativo, o vídeo é para quem tem e para quem não tem, e para quem vai comprar máquinas de bordado, não importa, o título, né? É, lançamento curso BP3600, que é o nome desse vídeo. Mas, gente, se você está entrando para o mundo do bordado, é interessante você ouvir eu falar tudo o que eu tenho para dizer, e também eu vou mostrar as peças e vai entrar um vídeo maravilhoso que vocês vão amar, tá? Então, assim, ó, transformando imagens em bordado. Isso aí encanta qualquer um, né? A máquina faz, faz. Você consegue sim, tá, gente? Aqui dentro desse poder existe um micro programinha de bordado. Não é um PE Design 11, né? Mas aqui dentro tem um micro programinha de bordado que você faz coisas inigualáveis. Essa máquina é incrível, gente. Incrível. Tanto é que ela tá aqui, né? Eu fui evoluindo junto com a Brother justamente por isso. E essa máquina aqui eu super recomendo. Se você está assistindo esse vídeo porque você quer comprar, pode comprar. Pontos decorativos. Então, vamos fazer uma recapitulação. Introdução, três vídeos, aplicativo My Design Snap, meu centro de desenhos, três vídeos. Transformar a imagem em matriz e todos os recursos que ela tem de posicionamento, com o Snowman, tudo aquilo que você precisa saber para a máquina ter trabalhar para você no sentido dos recursos. Beleza? Pontos decorativos. Ela tem 160 pontos decorativos na memória, essa máquina, tá? E assim, para você usufruir de todos os pontos decorativos, você precisa fazer a emenda. Emendar os pontos decorativos, né? Então, os pontos decorativos, três vídeos, gente. E mais a toalha de lavado, que eu já mostro para vocês. Toda feita com pontos decorativos off-white. Bem assim, quem vê assim pensa que foi comprado, de indústria mesmo, tá? Então, assim, os pontos decorativos, também nesse vídeo, gente, eu ensino você que quer trabalhar com nicho infantil, né? Com nicho de bebê, por exemplo, que você quer aqueles cantos maravilhosos com ponto azul. Se você quer trabalhar, por exemplo, com mesa posta também, que nesse vídeo eu dou todos os parâmetros para você fazer o ponto decorativo maravilhoso no canto do guardanapo para Natal. Gente, as aulas são recheadas. Eu, Amanda, que eu sou Amanda, né? Tem muitas pessoas que não sabem quem eu sou. Eu sou Amanda do canal Costura, Arte e Costura, e muitas das vezes eu não apareço nos vídeos, mas sou eu, então assim, eu sou suspeita de falar do conteúdo do curso, gente, tá? É, já vou mostrar, eu tô falando aqui. E eu já vou mostrar para vocês ali já já, gente. Crochê. Gente, eu vou ter que parar aqui para mostrar isso para vocês. Porque vocês piram, gente, vocês piram. Piram como os meus clientes. Gente, é demais. Gente, olha isso, gente. Olha isso aqui. Olha. Olha esse trilho aqui, ó. Ó. Crochê. No passo a passo, meus amores, olha o avesso disso, o avesso que não tem avesso, né? Mas o direito é aqui, ó. No passo a passo, com matriz, e uma coisa bacana, né?
para quem está lá no curso e para quem pretende comprar, vai ter essa matriz aqui e uma outra de brinde, porque matrizes nesse curso é o que não falta, gente. Não é só do projeto. Eu sempre deixo a mais para incentivar as pessoas a fazerem o curso, para incentivar as pessoas a realmente, não, eu vou comprar essa máquina, eu tenho o curso que a Amanda, eu tenho matrizes bacana, e eu vou fazer e vai ser maravilhoso. Olha isso. Olha isso. Eu vou dar uma dica aqui online, aqui ao vivo, como se fosse ao vivo, porque é gravado, mas eu tô aqui agora, gente. Ó. Vem Natal, certo? Aqui vermelho, aqui verde. Aqui verde e aqui vermelho. Ou dourado com prata. Chiquérrimo. Tá? Eu tenho tanta coisa linda pra mostrar pra vocês. Vamos pôr esse vídeo hoje. Eu tô empolgada porque, tipo assim, era pra ter sido sábado passado, mas quando eu postei esse vídeo de chamada, gente, pro curso, eu nem me liguei que dia 13 é dia dos pais e que é final de semana e que daí é complicado pra plataforma liberar, porque eles têm que ver o conteúdo, né? Então foi isso que atrasou, mas agora tá lá, tá rodando e ó, bacana. Emendas perfeitas com corte, eu já vou mostrar pra vocês. Emendas perfeitas sem o corte. Vocês já vão entender. Projetos in the hub, no bastidor, que sai pronto no bastidor. Nós temos um cestinho maravilhoso, que agora vem Natal, né? E tem a necessaire da Versace, gente. A necessaire da Versace, eu já mostro pra vocês. Richelieu, lavabo, toalha de café. Tá? O curso, 1 ano e meio. Você consegue pagar em 12 vezes. Deixa eu ver aqui, essa que eu já li. Meio que no improviso mesmo, gente, tá? Mas, se vocês tiverem qualquer dúvida, deixa aqui embaixo no comentário desse vídeo. Que daí, eu vou responder todos os comentários, tá, gente? Só não vai fazer comentário besta, né, gente? Ainda tem, porque tem gente que faz comentários que não tem nada a ver, aí eu não vou responder, tá? Não vou perder nem meu tempo. Matrizes a mais tem, por exemplo, no caso da necessaire da Versace. Versace é um grande estilista, né? Pra quem não sabe, Versace é um estilista muito famoso nos Estados Unidos, na Europa. E também é uma grife de perfumaria, né? Como tem a Chanel, como tem o Ralph Lauren, né? Que é Polo. Então, assim, a Versace, nessa necessaire, não é só a Versace, gente. Tem o projeto da necessaire Versace, eu já mostro pra vocês. E também tem para o mesmo projeto, você pode fazer voltado para costura, voltado para maquiagem. Então, quer dizer, tem muitas matrizes lá, tá? Não é só o projetinho, tem mais matrizes. Dúvidas e perguntas aí é no WhatsApp, tá? Além de você ter o curso, gente, comigo lá, né, na plataforma, você pode entrar em contato com o WhatsApp meu aqui, ó. 47984324171 é o WhatsApp do Arte e Costura. Então, se você tiver alguma dúvida em relação a esse curso, agora nesse vídeo, ou para quem já está lá, não se acanhe, como diziam os antepassados, né? Em mandar um feedback, uma pergunta para mim. Gente, olha só. Primeira aula lá, além das introduções da máquina, né? Das introduções da máquina aqui, ó. Eu tenho informações importantes para passar para essa máquina, mas depois eu falo para vocês. Deixa eu pegar aqui. Versace. Olha só, gente. Olha que mimo, que coisa querida. Então é isso aqui que eu falo pra vocês. Esse projeto ele sai prontinho, totalmente pronto, gente. Você só vai desvirar e fazer pontos invisíveis, tá? Porque ela é uma necessaire completamente. Eu vou desvirar aqui pra vocês, porque a Amanda é daquelas mesmo que gosta de ver e de mostrar. E eu sou assim na minha vida mesmo, no dia a dia, tá, gente? Olha só que coisa mais querida, gente, olha só. E o projeto é grande, tá? O projeto é grande, olha aqui, ó. Ó, olha o acabamento disso. No passo a passo. Lá no passo a passo. Então, assim, ó, essa aqui é a necessaire da Versace. Que você pode colocar maquiagem aqui dentro, né? É mil e uma coisas.
os seus remedinhos, se você quer uma coisa mais chique, né? Assim, então, esse projeto aqui, gente, que vai com o quilt, com tudo, esse aqui, aí aqui tu, você pode mudar, porque tem a matriz aqui, no, na, lá no curso mesmo, com uma máquina de costura maravilhosa, e tem um outro projeto ainda, da Versace, a maquiagem, e tem um outro lá que eu não me lembro agora, tá? Dá pra você fazer três, e tem o projeto limpo. O projeto limpo, que eu quero dizer, é o seguinte, você coloca o que você quiser, né? Se você tem um programinha de bordado, aí você programa e coloca o bordado que você quiser, e você vai ter uma necessaire maravilhosa, tá? Eu vou... Você pega pra mim aqui, fazendo favor. Gente, pra mim não me perder, introdução da máquina, My Design Snap. My Design Snap é um aplicativo da Brother, que você abaixa lá no Play Store. O Play Store é da Google, né? E você facilmente consegue abaixar. Isso aqui a gente transformou num suporte de grampo, né? Mas assim, ó, com o My Design Snap, os recursos que tem dentro dessa máquina, você facilmente vai tirar fotos. Fotos de tecidos que vocês têm estampado, igual a esse aqui, gente. Olha aqui, ó. Tá? Eu não sei se vai dar pra vocês verem aí, mas esse passarinho aqui, ele é todo trabalhado na tela da máquina. E a bordadeira vai bordar pra você no tecido. Tá? E essa borboletinha aí, que ela já deve ter aparecido em outros vídeos, de repente, de pessoas que falam da Brother, a gente usou para fazer o posicionamento do Snowman, tá? Então, esse projeto aqui, ó, é um projeto que é lá do curso, é uma das primeiras aulas que tem lá, tá? E, assim, ó, eu tenho muita coisa para mostrar para vocês, muita informação, as coisas lindas eu vou deixar mais pro final. Meus amores, quem fez o curso da 2150, lá da plataforma Hotmart, pode por ali mesmo. Da plataforma Hotmart, aqui da plataforma Hotmart, quem fez, também teve esse privilégio. Apesar de as matrizes serem diferentes, tá, gente? Quando eu falei pra vocês que uma das aulas é a emenda, né? Porque a emenda perfeita é o sonho de todas as pessoas que têm bordadeira. Então, assim, emenda perfeita com corte, tá aqui, ó, emenda perfeita, vai entrar um vídeo mostrando pra vocês, ó, a emenda perfeita com corte aqui embaixo, gente, ó, de fora a fora com o corte, emenda perfeita com o corte, e assim, ó, esse projeto que eu levei pro curso, você não precisa desmanchar a bainha, você faz em cima, sem ter que desmanchar, mas na aula eu também falo e dou a possibilidade de você desmanchar a bainha se você quiser, para você estar fazendo, digamos, mais fácil, né? Porque para nós que compramos uma máquina tão cara dessa, ou você que está iniciando agora, olha aqui, essa aqui é a banha, gente, eu composei, ó. Olha que linda. Não existe, é fácil, por isso que existe o curso, que é para você estar desenvolvendo, aprendendo, né, de uma vez por todas, a você mexer com a máquina, a você lidar com a máquina, a você dominar esse poderio que se chama Brother BP 3600. Ai. Então, assim, ó, aí, depois da emenda de corte, nós temos pontos decorativos. Deixa eu ver aqui, ó. Olha aqui, eu vou virar assim pra vocês, gente, ó. Porque pontos decorativos, eles existem em algumas máquinas de bordado. Por exemplo, 3600 Brasil, né? E tem outras no exterior que eu nem vou mencionar os nomes agora. Você tem que dominar as emendas, né? Então aqui, ó, é lindo? É, pra você fazer em qualquer circunstância, fraldas, toalhas de lavabo, enfim, aquilo que você imaginar, você tem que saber fazer a emenda. Também é ensinado no curso. O trilho de crochê eu já mostrei pra vocês. Eu vou tirar aquela lá da embalagem. Ó, gente, que fofo. Olha isso. Sai prontinha, com forro, com tudo,
no curso, que é o projeto No Bastidor, tá? Todas as coordenadoras, olha isso que lindo, gente. E tem várias matrizes também, tá? E assim, ó. Inclusive eu dou sugestão também de embalagem, de você vender, né? Deixa eu abrir aqui pra... Porque aqui dentro tem um pano de copa, que também é do curso. Que é nele que eu ensino a fazer as emendas perfeitas. Eu já mostro também esse cestinho pra vocês. Porque esse ali também foi feito no curso. Essa toalha de café aqui, esse pano de copa, que tem muitos lugares que falam que é guardanapo. Se tiver amassadinho, não reparo, gente, porque tava dentro do... Aqui, ó, né? Vocês estão vendo um barrado aí, né? Então, na bordadeira, na Poderosa 3600, nesse curso, eu passo pra vocês as emendas perfeitas nesses pontos decorativos que tem aqui e qualquer ponto que tem lá, tá? Porque é, o pano de copa, gente, nosso, que nós usamos, que é o do Copa Limpa, tá? É o do Copa Limpa. E embaixo desse vídeo, apesar desse vídeo aqui ser um vídeo de lançamento da 3600, tem muita gente me perguntando se eu ainda estou usando Copa Limpa. Sim, meus amores, Copa Limpa is forever. Tá? É pra sempre Copa Limpa. Copa Limpa é muito bom. Eu super recomendo. E aqui embaixo desse vídeo eu vou deixar os contatos, tá? Então, assim, ó. Pra você usar os 52 centímetros, o bastidor da 3600... Para as pessoas que assim ou querem saber, né? A área máxima dessa máquina é 24 por 36. O pano de copa tem 52. Vai faltar um tanto? Então, mesmo que você esteja querendo fazer um pano lindo, lindíssimo, com barrados, e você quer usar os pontos decorativos, você vai ter que fazer a emenda perfeita, gente. E eu ensino a fazer a emenda perfeita também no ponto decorativo. Então, é muito bom. Porque ponto decorativo você usa até em fralda, né? Belezinha. Esse aqui eu já falei, né? Essa fofura, mas eu vou deixar aqui por enquanto. E assim, ó. Gente, nós estamos indo para Natal, né? Olha só que mimo, gente. Olha só que fofa essa caixinha. Essa embalagem. Aqui dentro você pode colocar em cima da mesa, na sua casa. Com docinhos, com bolacha, com panetone, gente. Você pode presentear as pessoas, você pode vender separadamente assim, você pode vender com o panetone, você pode vender como uma embalagem com o seu produto dentro, como tava. Lá no vídeo eu também passo todas essas coordenadas, tá? Lá na videoaula, né? Olha só que mimo. E esse projeto aqui vai mais 4 matrizes e o projeto limpo. Projeto limpo é aquele que, por exemplo, vamos fazer de conta que é assim, ó. E aí você borda o que você quiser. Por exemplo, tá muito em alta, eu vivo antenada, né, gente? Tá muito em alta, kit de bebê, kit pra maternidade. Isso aqui fica lindíssimo, colocado em cima lá do armarinho do bebê lá, né? Com shampoo, com óleozinho de bebê. Lenços umedecidos, cotonete. Então, o que que acontece? Aqui você vai mudar a estampa. Não vai ser Natal, né? E aqui você pode colocar o nome do bebê, você pode colocar um ursinho, você pode colocar aquilo que você quiser. Entendeu? Então, assim, ó. Eu levo pra você uma ideia. Porque a primeira coisa que tem que acontecer nesse curso é você dominar isso aqui. Isso aqui já tá garantido. Garantidíssimo que você pode comprar, se você comprou ou vai comprar, pode comprar, faz o curso, porque está garantido. Além de você aprender tudo que você tem que aprender com a 3600, você ainda vai ganhar vários projetos, várias matrizes, um ano e meio, e pode comprar esse curso em 12 vezes, gente, nunca mais. Não. E assim, ó, tem muitas pessoas que pediram tempo pra mim, né, a fazer esse curso. Só que assim, eu viajava muito, gente, antes da pandemia. Antes da pandemia, eu viajava demais, né? E aí eles disseram assim, ah, Amanda, faz o curso, porque daí sai mais barato pra gente, né? Você não precisa vir, pagar avião e ficar 7 dias, né? Porque com o curso, gente, você tem um ano e meio. A hora que você quer, no dia que você puder... No lugar que você estiver. Entendeu?
Então você vai ter um ano e meio. Vai ter o meu WhatsApp para você tirar suas dúvidas. Vai comprar em 12 vezes, vai ganhar todas as matrizes. Porque tem material imprimível também, né? Material digital, além das matrizes. Gente, vocês estão ligados? Deixa eu tirar isso aqui daqui. Vocês estão ligados, gente? Vocês estão sentadinhos? Não esquece de dar o like nesse vídeo, de compartilhar, principalmente no Face e no WhatsApp, gente. Porque hoje, eu nem tenho. Para, Amanda, eu não tenho a 3600, essa máquina foge do meu alcance. Será? Você não pode pensar assim. Não, a 2150 não é o seu limite, gente. Para com isso. Então, hoje você não pode ter, mas é amanhã, quem garante? Então dá o like, compartilhe o vídeo e olha isso. Olha isso, gente. Olha isso. O trilho de Richelieu, no passo a passo no curso, gente. Tem projetos que eu não vou mostrar aqui, tá? Porque daí você tem que comprar, porque eu já tô mostrando o suficiente, gente, pra você ter certeza que realmente você vai brilhar, tá? Então, assim, tem muitas pessoas que acham assim, mas Amanda se acha demais. Não, gente, eu não preciso me achar. Eu estou aqui, eu me encontrei. Eu não preciso me achar. Eu não preciso me achar. E eu estudo muito. Eu trabalho muito. E também aproveitando esse momento, beijo para as pessoas que se preocuparam comigo, que entraram em contato comigo pelo WhatsApp perguntando se estava tudo bem, se eu não estava doente. Porque eu sumi, né? Eu sumi do YouTube, mas por uma justa causa. Foram dois cursos diretos, gente, tá? Mas eu tô voltando com coisas maravilhosas. Mais uma vez, olha isso, gente. O trilho de Richelieu. Richelieu, né? Tá, esse é um dos projetos também, né? E aqui, gente, isso aqui é um mimo, é um xodó, né? A cliente amou, gente, porque eu não ia pegar, né, pra mostrar, mas eu fiz pra ela americanos também, tá? E no vídeo, na videoaula, eu falo, né? Que isso aqui foi um trilho comprado, ó. Gente, vocês não têm noção do que é esse curso, meus amores. Vocês não têm noção. Eu vou me levantar pra mostrar pra vocês um pouquinho. Olha aqui, gente, ó. Nem fui lavada ainda, eu já vou me justificar, tá? Então, assim, tem que passar direitinho com ferro, mas olha aqui, ó. Gente, esse trilho aqui é uma coisa de louco, de lindo. Lindo, lindo, lindo mesmo. Olha isso. Então, nesse curso, não é simplesmente um curso para você aprender a mexer com a máquina. Não. É um curso para você dominar as emendas de canto, emendas de contínuo. Você dominar realmente, gente, a arte do bordado. Entendeu? Então, ele é um curso. Gente, olha, meus queridos, se vocês estão assistindo esse vídeo, faça um comentário aqui embaixo o que vocês estão achando do curso, para quem já está lá dentro. Creuza, Anne de Bagé. Creuza também, a Creuza comprou outra máquina agora. E tem a Elza, eu esqueci o nome dela agora. Vamos ver se eu me encontro até o final do vídeo para me falar o nomezinho dela. Eu não lembro, ela sabe, ela é do Rio de Janeiro. Gente, olha aqui, eu vou me levantar, tá? Porque isso aqui é, aos olhos, pode ser que seja uma coisa simples, mas não é. É cheio de técnica. Vou me levantar novamente. Porque aqui é tudo trabalhado com pontos decorativos sem precisar desmanchar aqui, tá? A gente usou o Off-White, a linha Off-White, que é o branco apagado, por causa do da lavabo em si, da toalha de visita. Também você aprende a fazer isso aqui. Por quê, gente? Porque se você olhar isso aqui, ó, olha bem aí, ó. Você não vai dizer que isso aqui foi você que fez, foi a Amanda que fez. Porque ele é tão perfeito que parece que é da trama, não é verdade? Então, assim, ó.
É um curso, é um videozinho um pouco extenso esse, mas eu fui obrigada a vir aqui tomar um tempinho de vocês e eu também disponibilizar um pouco do meu tempo para falar para vocês que vale muito a pena, gente, vocês fazer o curso, tá? É um curso que é 1 ano e meio, como eu falei, 12 vezes, e você vai aprender tudo com essa máquina, que é um sonho, tá? Existem novidades sobre a 3600, e o próximo vídeo agora, quando terminar esse, então não sei se entra esse final de semana, acho que é segunda ou domingo, né, amanhã, que eu vou ensinar vocês a fazer a atualização do software interno da máquina. E nesse vídeo eu vou falar algumas coisas para vocês, tá? Lembrando você que o fato de você atualizar essa máquina, tá? Porque tem que atualizar que nem um smartphone, que nem um Windows, tem um Windows 10, o 9, o 11 agora, tem que atualizar os smartphones, você tem que atualizar a máquina também, tá? Então ela tem uma nova versão e eu vou ensinar vocês como se faz essa atualização, e nesse vídeo eu vou falar do upgrade. O upgrade da BP3600, tá bom? Então fiquem ligados, se você que tem essa máquina, você que quer comprar essa máquina, o próximo vídeo é bacana e esse vídeo vai estar disponível para todas as pessoas aqui do YouTube. Gente, então é isso que eu tinha para falar para vocês, tá? A máquina, ela não tá no lugar provisório dela. Essa parte aqui do meu ateliê é só para mim fazer uma demonstração de alguns projetos e coisas que eu faço. Então, eu tenho até medo de dar um ok aqui e bater o pantógrafo ali naquele armário que tem. Logo ali tem um armário. Então, eu não vou mexer com ela, mas 3600, meus amores, se vocês têm interesse, eu já estou encerrando o vídeo aqui. Uhum. Se vocês têm interesse em comprar com o meu parceiro, você ganha vários brindes, ganha desconto de R$100, tá? E desconto de R$100 só no tete-a-tete, né? Porque se você conversar com eles lá, você ganha um bom desconto. E comprando comigo do canal Arte e Costura, aqui embaixo desse vídeo eu também vou deixar o WhatsApp do parceiro, se você tem interesse em comprar a 3600 também. Meus amores, era isso. Agora, fiquem ligadinhos, é aqui nesse vídeo. Eu vou sair de cena, mas vai entrar assim, uma introdução, gente, maravilhosa, de alguns projetos que eu mostrei aqui, porque tem mais lá no curso, tá? Eu também não trouxe tudo, porque daí, gente, né? Tá bom, meus amores, é isso. Beijo no coração de vocês. Eu aguardo vocês lá na plataforma Hotmart com o curso da 3600.